Roxa então, velho. Roxa. Quer roxar, roxa. Vem cá, vem. Vem cá ver vovô, vem. Vem. Toma, calica. Roxa direito, velho. Não quiser morrer, trouxa. Você vai vir também? Dá o chá. Vem então, ué. Toma na cara. Errei, velho. Beleza. Tá de boa. Calma aí. Você tá morto, você não sabe.
Vou te pegar, relaxa. Não sei o que é que eu fico aqui na cabeça aqui pra você me dar um capa, né, malandro? Você acha que eu sou trouxa, né? Já aprendi a jogar skin, né? Foi hoje não, trouxa. Aí, ó. Vai, mostra a cara. Põe a cara no sol, vai. Você é trouxa, hein? Vou te matar. Double kill. Já era. Vixe. Ah, tenta matar esse cara. Já foi também. Toma, desgraça. Triple kill. Qual que é o próximo? É você? Beleza, então. Tá cego, parece. Acho que eu tô cego. Não tem nada, não. Toma, faz a fila, vem um de cada vez. Deu vale é suco, deu mole é vapo. Que não, relaxa, veio te salvar, irmão, calma aí. Não, tô levando tiro, sai. Vou morrer, morri não. Tô vivo ainda. Não sei que ele vai ruxar, se ruxar eu morri. Acho que não vai ruxar não, né? Tá com medo, é? Tá sozinho? Vem cá, filho. Ruxa em mim, onde você tá? Ele tá de Rafael silenciado, porque não mostra onde ele tá. Vou tentar descobrir agora. Tá lá no morro. Te dou uma erva. Tá no morro. Põe a cara no sol, vai. Põe a cara no sol aí. Vou tentar te salvar, irmão. Calma aí. Vou tentar aqui. Tá no morro mesmo. Calma aí, eu vou. Sou doido, eu vou tentar te salvar assim mesmo. Só salva de lá, aqui não salva. Vou. Eu não tenho mais gel. Vou tentar te salvar assim mesmo. Morreu, morreu. Beleza? Tem que ser rápido. O senhor do lado na frente, eu acho que vai me ajudar. Vai, vai, vai. Salva, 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 salva. Salva, salva. Vou morrer. Salva. Salvou isso aí. Valeu. Pronto. Agora sim. Nível 3. Agora é boia. MP5 nível 3. Aí, ó. Um gelinho. Agora sim. A safe é nossa, velho. Fica de boa. Vou lá pra cima. Que esse cara tá lá em cima ainda. Vem cá, velho. Tem loot aqui, mano. Vai ser bobo. Vem cá, tem loot aqui. Tem aqui também, ó. Eu matei o cara aqui agora. Vem cá, pega loot. Dá morrer aí, velho. Quatro kills, 20 vivos ainda. A pessoa tá camperando muito. Aí, ó, pega o loot aí, mano. Boa. Não, tá safe. Vai, olha lá, vou tentar matar ele. Calma aí. Foi pra ponte. Vamos ficar de boa, nós tá com ovo aqui, vamos ficar quieto. Não sai daqui não, velho.
Fica de boa comigo. Calma. Tô tenso. Ele tá doidinho pra me levantar e me matar. Calma aí, velho. Vai lá não. Ah lá. Vou tentar matar ele aqui, viu? Tenta dar um tiro aqui. Boa, boa. Ah, panela tramontina. Pegou só na panela. Põe a cara. Põe a carinha aí. Põe a cara no sol, vai. Você vai ver o capim, você vai tomar. Toma. Põe. Você é doido, velho. Falei pra você não ir. Então vai, derrubei. Pronto. Agora eu vou rushar. Pra rushar, derrubei. Isso. Dominating. Boa. Só tá aí sozinho agora, vamos. Eu tô indo aí, calma aí. Deixa eu ver. Tem um cara na ponte. Tem um lá do outro lado. É, eu vou por cima. É, eu acho que é mais vantajoso ir por cima. Um monstro. Ficou vermelho, meto bala. É. Vai pra lá de trás do... Pera que eles contêm no azul lá. Ah, vou lá por cima mesmo, igual foi. 5 killzinhas, velho. É, tentar dar o boi. Vixe, tem cara com isso aí, mano. Derruba aí. Boa, parceiro, isso aí. Tem, vê se tem gel aqui. Tem 1, 2, 3 gel. Joga gel, sai. Isso. Vai que eu morri de ralo. Vai que eu fui de ralo. Vai, vai, vai. Nossa senhora. Se tivesse com maquicinha, era bem mais rápido. Tô sem gel. Aí, trouxa. Vai, atira em mim. Tática de guerra. Deitar, né? Fica aí atirando parado. Fica. Vou te matar. Boa. Vai, vai, vai. Caralho. Deixa eu ver o que eu faço. Ah, o gás. Vou rushar nesse cara. Tá miado. Vai, mata, mata, mata. Que merda, moço. Você tá miado. Não é possível que eu não vou matar esse cara. Vai. Morre. Toma, desgraça. Isso aí. Tô sem gel. Tem cara lá em cima. Morre não, mano. Não morre não, não vai dar boia. Morre não. Fica de boa aí. O cara tá rushando em mim. Tô sem gel, velho. Morri. Eu tô sem gel, mano. Desculpa aí, velho. Sem gel é foda, mano. Ah, nem. Era pra dar boia, velho. Só sobrou 2, velho. Ah não, valeu. Segundo lugar, tá bom, tá ótimo. Maravilha. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta, se inscreve. E é nóis. Rumo a 2000 inscritos aí. Até o próximo vídeo. Falou, fui.